Saudações democráticas, começando mais um Giro das Onze aqui ao vivo pela TV 247, um programa muito especial para vocês, com a presença aqui do indigenista Sidney Possuello. Estamos ao vivo hoje em transmissão ampla, com um leque de retransmissores aqui do 247, que especialmente cedeu os direitos para que a gente possa transmitir também para o Prerrogativas, para a TVT de São Paulo. Estamos em TV aberta na Grande São Paulo, saúdo a todos vocês. E tenho a honra de receber aqui um dos mais importantes indigenistas brasileiros, Sidney Possuello. Seja muito bem-vindo. Uma honra falar contigo, mesmo num momento triste como esse. Passo a palavra para você saudar o público aqui. Obrigado, Conde, obrigado pelo convite, por essa oportunidade, aos telespectadores, o meu bom dia, e ficaremos juntos por algum tempo e tentarei responder às suas perguntas. Sidney, estamos, né, todos sob o impacto desse crime bárbaro aí no Vale do Javari, e que desperta para a atenção para o que aconteceu com o sucateamento, o aparelhamento da FUNAI, enfim, uma instituição que você tem uma ligação muito forte, já foi presidente da FUNAI. O que está acontecendo com o Brasil e como é que você sentiu, absorveu esse episódio aí lamentável no Vale do Javari? A gente sabe que existem muitas ameaças, né? São recorrentes ali pelo trabalho do indigenismo, mas essa em especial teve requintes assim de crueldade, até porque o governo brasileiro também deixou de dar atenção para as questões ali da Amazônia, né? Então, eu queria te ouvir sobre isso. Conde, essa luta dos povos indígenas não é da agora, né? Tem 500 anos aí. Entretanto, em todo esse tempo histórico de mais 500 anos, eu reputo este momento um dos piores, se não o pior momento, que tem pressionado extremamente os povos indígenas. Por quê? Porque parte de uma ação governamental. Realmente, o que está se passando, o que se vê hoje nas terras indígenas do Brasil, com invasões, pessoas entrando, dando tiro em cima dos índios, sequestrando, agora matando, até queimando, é que está aberta uma temporada, né? A temporada de caça aos povos indígenas, inaugurada há 4 anos pelo senhor Bolsonaro, quando fez aquelas declarações de que não ia demarcar terra indígena, embora nós temos o artigo 231 da Constituição, e acho que o 64, que determina a demarcação em 5 anos naquela época. Enfim, o Estado brasileiro pegou, por exemplo, o meio ambiente para destruir o meio ambiente, pegou a FUNAI para ser contrária aos interesses dos povos indígenas. Então, é mais perigoso porque é uma política que nasce no seio do governo, utilizando a máquina governamental para atuar contra os interesses dos povos indígenas e meio ambiente. Eu falo dos dois porque ambos estão interligados. Nós sabemos que os índios não são destrutivos do meio ambiente, né? Historicamente, quando aqui habitava alguns milhões de índios, foi quando nós recebemos esse país, ou descobrimos, ou chegamos, ou invadimos, e era tudo. Todas as árvores estavam em pé, a ecologia era perfeita, com um número de milhões, milhões de indígenas aqui dentro. Então, eu reputo esse momento extremamente difícil, doloroso, não só por esse acontecimento, porque esse acontecimento vem culminar. Porque ele é o cume de uma política que foi estabelecida dentro do governo. O governo abriu a temporada de porteiras abertas contra o meio ambiente e a temporada de caça aos povos indígenas. Tá, todo mundo entra, atira, mata, sequestra. É profundamente lamentável o que se passa.
nesse Brasil. Perdeu-se completamente o pudor, né? Barcos passam em velocidade dando tiros, né? Em comunidades inteiras. É uma coisa impressionante. Nunca foi fácil gerenciar, administrar essa questão, mesmo em governos democráticos, e aí eu queria te ouvir sobre isso também, mas com um governo que é notadamente contrário aos povos indígenas, a coisa fica fora de controle. Deixa eu pedir para o público aqui, vocês podem participar aqui do Giro das Onze com comentários, perguntas para o Sidney Possuelo. Vou ter aqui imenso prazer em trazer as questões que vocês podem estar aqui, podem estar matutando aí na cabeça. Sidney, como é que a gente sabe que nunca a gente viu índios, indígenas, passando fome no Brasil. Teve uma foto de uma criança indígena desnutrida que chocou a todos nós. O que está acontecendo ali nessas áreas que são áreas são áreas grandes, né? O território Yanomami, o território ali do Vale do Javari, que também é uma reserva, de lá para cá, quer dizer, do tempo da democracia para cá, o que mudou ali, concretamente? Concretamente mudou a ação do governo, o olhar do governo, né? Nós temos, porque é preciso esclarecer que o governo, quando quer, ele dispõe dos meios, da força, do ambiente legal, ele dispõe de tudo para fazer duas coisas. Eu vivi um momento em que eu era presidente da FUNAI e o governo como um todo estava disposto a fazer exatamente o contrário do que o atual faz. Demarcamos 166 novas terras indígenas, duplicou-se naquele período de um ano a superfície de terras indígenas. Eu digo isso para mostrar que, quando o governo quer, ele dispõe dos meios. Como, por exemplo, esse, atualmente, ele está fazendo exatamente o contrário. Desde o início, dizendo claramente que não ia demarcar. Então, é o aspecto que fica sem a demarcação, sem a proteção, que é a demarcação das terras indígenas, a proteção legal do Estado brasileiro. Esse é um aspecto fundamental. E tudo isso, essas outras ações, de, por exemplo, quando o governo, quando o presidente chegou e falou que a cavalaria norte-americana fez um trabalho muito bom, matou todos os indígenas, já a cavalaria do Brasil não fez isso, deixou os povos indígenas, por isso temos esses problemas, talvez não exatamente, mas foram essas suas frases. Ora, quando o chefe do Estado do Brasil diz uma coisa como essa, é quase uma declaração de guerra contra os povos indígenas. Você fazer uma comparação desse tipo é intolerável para qualquer um, é intolerável uma situação dessa. E eu digo que não é só intolerável para os povos indígenas. A sociedade brasileira também se ofende com esse tipo de comportamento contra os povos indígenas, contra as terras indígenas e contra o meio ambiente, que está tudo interligado ali. Portanto, esse período é um período difícil, horrível, e que começou com o senhor Bolsonaro, foi alimentado até hoje por ele e saiu o resultado. O que acontece hoje, essas violências, é o resultado, é o cume, é o ápice de uma política iniciada por ele. Sidney Possuelo, eu me lembro que tempos atrás, quando algumas fotos, inclusive do Ricardo Stucker, de povos isolados, não sei se aquelas fotos do Stucker, que você deve lembrar, foram ali no Javari, não me lembro mais aonde foi, mas de qualquer maneira me despertou para em pesquisar um pouco o tratamento dos povos isolados no Brasil, e eu percebi que houve uma mudança que foi promovida por você, né, na concepção de como tratar, enfim, como cuidar dos povos isolados, que a partir de um momento deixou de ser fazer o contato para
proteger, né, e observar sem interferir. Foi difícil fazer essa mudança, que é uma mudança sensível e de uma concepção muito refinada, digamos assim, da vida dos indígenas, né? Com relação às fotos que você falava, são fotos, aquelas que aparecem os índios de arco e flecha entre uma casa e outra, jogando. É essa mesmo que você fez referência? Que você falou sobre umas fotos? Sim, sim. Eu vou pegar as fotos aqui e vou mostrar. Tá ótimo. Bom, ô Conde, o meu tempo às vezes faz com que pequenas perguntas eu esqueço. Me traz novamente a sua pergunta, por favor. A pergunta é sobre a política que foi instaurada com relação aos povos isolados do Brasil, né? E eu aproveito também, até para complementar, quantos povos isolados nós temos no Brasil? Tem esse número? Eu vou tentar responder isso dentro da... Porque eu tenho que contar uma historinha, né? Como era antes e qual foi a transformação. Essa política de efetuar contato começa desde os primórdios do Brasil, mas ela foi absorvida pelo Estado brasileiro a partir da criação do SPI em 1910 por Rondon, né? E estabelece dentro do Estado brasileiro essa política de efetuar contato. Por quê? Rondon era um positivista que acreditava que todos nós somos irmãos e, portanto, vamos em busca dos nossos irmãos na floresta para que eles possam viver as benesses da civilização. Então, vamos fazer o contato com eles para que eles venham viver o desenvolvimento de técnicas de vida, de sociedade, etc. Bom, essa política foi estabelecida por ele, viveu até o término do SPI, depois veio a criação da FUNAI em 1976. Em 1976, cria a FUNAI. E ela continua, porque ela herda de Rondon essa política. Até 1987, eu já tinha feito vários contatos no Brasil. E foi efetuando, eu tinha feito 7 contatos já. E foi efetuando esse trabalho, a antiga, com a visão de antigamente, é que nós víamos o quanto de mal nós produzíamos. Aqueles povos que estavam ali isolados, se você não fizesse nada e os deixava, anos depois você ia lá, não encontrava mais ele, porque já tinha passado uma estrada, já tinha aberto uma fazenda, já tinha feito uma hidroelétrica, que expulsou ou desapareceu com aqueles povos. Então, não fazer o contato tinha esse aspecto terrível contra eles. Fazer o contato, como se fazia naquela época, era comum dizer, foi um ótimo contato, porque só morreu 50%, 40%. Tiveram comunidades que desapareceram, ficaram 3, 4 ou 5 pessoas vivas. Então, você vê que fazer o contato era mal, não fazer e deixá-lo também era mal. Dessa diferença entre um e outro, eu que sempre me dediquei mais a esses povos isolados, o meu trabalho foi sempre na selva, fazendo muitas expedições junto com os povos indígenas. E dessa diferença entre um e outro é que eu estabeleci, eu tive a ideia de criar. O Estado brasileiro não deve mais fazer contato com esses povos. O que o Estado deve fazer é verificar onde eles estão, promover a delimitação, a demarcação da sua terra e criar uma equipe de vigilância para manter isento. Esta delimitação, esta demarcação não é para que os índios não saiam. O índio sai a hora que quer, mas é um limite
para a nossa sociedade, até onde ela pode chegar sem fazer mal àquele povo que está ali dentro, com toda a nossa parafernália de transformações, de cidade, de técnica, e de tantas, com as suas fábricas, com a mais-valia, enfim, com a nossa civilização, a nossa sociedade. Ela tem aspectos profundamente maléficos àqueles povos. Principalmente, debaixo de tudo isso está uma coisa, ou de, é uma coisa que está por debaixo, mas alimenta tudo, que é o lucro. O lucro, a mais-valia, coisas que os povos indígenas não têm. Então, verificando isso, eu propus, bem antes de ser presidente da FUNAI, propus a um presidente, não deu certo, propus a outro, até que eu propus a um presidente que falou, ótimo, é uma boa ideia. Então, escreve o que devemos fazer. Então, eu promovi o primeiro encontro de sertanistas, que foi feito em Brasília, e para mim pegar, ter mais respaldo de outros, que depois acabei me arrependendo bastante de ter feito isso, porque também me criaram muitos problemas. O fato é que nós estabelecemos, eu propus a criação de um departamento, Departamento de Índios Isolados, que teria por objetivo aplicar essa nova política que havíamos implementado. O Estado, daqui para frente, vai buscar os índios para saber aonde estão, delimitar e não mais fazer contato, e botar uma equipe que vigie a terra. Porque, na verdade, Conde, não adianta você demarcar a terra, virar as costas e ir embora. Porque a sociedade nacional avança permanentemente com estradas, com hidroelétricas, com fazendas, e isso atinge eles. Então, nós tínhamos, me desculpe, tínhamos um limite. Então, esse limite, quer dizer, que delimita a terra dos povos indígenas, na verdade, não é um limite para os índios. Os índios entram e saem. A hora que quiser. É um limite até onde a nossa sociedade pode chegar sem causar mal lá dentro a esses povos ali. É uma terra que o Estado do Brasil separa dessas investidas do desenvolvimento, deixa ali, porque ela é habitada por povos que tem uma forma diferente de estar no mundo, de ver o mundo e de valorizar o mundo, o meio ambiente e todas as coisas. Essa foi a grande mudança política quando eu crio o Departamento de Índios Isolados e crio as primeiras frentes de proteção. Mais tarde, eu mudei o nome também, Frente de Proteção Etnoambiental, porque ia cuidar do homem e do meio ambiente. Então, nós fizemos... Pudemos implementar isso, então, até hoje, ali do Vale do Javari, por exemplo, palco dessa infelicidade, essa tragédia terrível, né? É uma dessas frentes. Na época que eu criei, foram 6 ou 8, eu não me lembro, talvez 6 ou tal, 8, não me lembro. 6, 8 demarcações? Não, 6, 8 frentes de proteção etnoambiental, inclusive já demarcada. Porque, ao criar o departamento, nós tínhamos que saber, e era importante, qual é a dimensão do universo do trabalho desse departamento que acabamos de criar. Então, daí, começamos a buscar informações por todo o Brasil. A FUNAI foi colocada pesquisando através dos indígenas, através das nossas organizações, dos departamentos, de tudo que havia espalhado. A FUNAI estava em todos os estados do Brasil e coletamos as primeiras informações sobre esse universo. Onde estão os índios? Que perigo pesa sobre eles? E aí começamos a trabalhar e fazer as normas
com que haveríamos de trabalhar e proteger esses povos e suas terras. Sidney Possuello, maior autoridade no Brasil em povos originários isolados. Eu vou aprofundar um pouco mais essas questões ainda e vamos voltar a falar do Dom e do Bruno também, porque é um assunto que está aqui deixando o país inteiro. Tem uma investigação em curso, né, que nós vamos acompanhar. Trazer alguns comentários aqui do público, querido Sidney. Eurico de Arruda Neto, estamos adorando a aula. Obrigado, Sidney e Conde. Sidney Ipiranga, Conde, por gentileza, encaminhe meu abraço, meu respeito ao nobre Xará, um abraço. Aqui o povo é muito caloroso, viu, Sidney? A Berenice está dizendo, bom dia, o que podemos fazer hoje para proteger os indígenas e seus protetores? Teremos de esperar passivamente esse capitão sair do Planalto? E se não sair? Bom, eis a questão, esse é o ano para a gente pensar nisso, né? Ana Margarete Possuello é monumento nacional. E aqui a Fátima França, o desgoverno não pode ser criminalizado por esses atos? A Constituição deve ser cumprida? Sidney, deixa eu mostrar a foto aqui que eu tinha falado do Ricardo Stucker, que é o fotógrafo do ex-presidente Lula, né? Essa foto aqui, que ganhou o mundo, né? Quando foi fotografado. O Stucker me contou uma história de que dessa foto, que eu já não me lembro muito bem, estava de helicóptero, E por alguma razão eles tiveram de voltar à localidade e eles avistaram do helicóptero essa comunidade aqui. Não sei se você consegue identificar. Consegue aqui? Eu ainda não vi a foto, não apareceu. Não apareceu para você? Agora está aparecendo? Você está vendo, tem outras fotos onde aparece em close o rosto dessa ou de outras mulheres com filho nos braços, os olhos, sim, arregalados, porque, me perdoe, o nosso fotógrafo, eu o conheci aqui em Brasília, tive com ele, um excelente fotógrafo. Mas, nesse momento, abaixaram demais o helicóptero, não podia ter feito isso. Não poderia abaixar dessa forma para tirar aquele close, ainda que você tenha as câmeras... A objetiva, né? Você abaixa o máximo possível. E é uma dessas fotos, uma mulher com um olhão imenso. Imagine se nós estamos aqui e aparece dentro de Brasília e de São Paulo aquela imensa nave pairando em cima com um vento terrível destruindo lá embaixo ou assoprando. Quer dizer, parece um filme de ficção. Isso, eu imagino, na cabeça desses povos indígenas. E o interessante, Conde, sobre esse lugar e essa foto, é que o rapaz que estava ali, que chefiava, isso é no Alto Envira, o rio Alto Envira, no Acre. Foi lá que foi feita essa foto. Antes, 18 anos antes, eu já levei o chefe dessa da frente de contato, eu levei lá para ver essas mesmas malocas. Nós fomos de avião, passamos do alto, alto, muito alto. Eu tenho essas fotos até hoje. Eu nunca divulguei essas fotos, porque exatamente para preservar, todo mundo começa a ir, todos querem tirar fotografia, quanto mais detalhes, melhor essa coisa. Então, não é bom que ao descobrir uma etnia, etc., você imediatamente já divulga ao mundo. Aí você tem as entidades internacionais que divulgam isso, e aí começa a criar a curiosidade de vários homens, de pessoas, de fotógrafos, por exemplo, que gostariam de fazer aquilo. O fato é que isso é muito prejudicial aos povos indígenas isolados, porque você começa daí a quebrar o isolamento dele. Perfeitamente. Agora, Sidney, o Brasil é o último bastião de povos isolados no mundo? A impressão que eu tenho, assim, de leigo, é que sim. Existem outros povos isolados em outras localidades. E quantas etnias foram catalogadas? Eu me lembro que nas matérias que estão aí aparecendo sobre o Bruno, sobre na época o desaparecimento e agora a execução brutal, né, dos dois exploradores, falava-se em 19
comunidades isoladas. Esse é o número, ou como é que é essa situação no Brasil? Gostaria de saber. Primeiro, não é só o Brasil que tem, nós temos países, nosso vizinho, a Venezuela, tem algum grupo isolado, o Peru, a Colômbia, esses países que têm floresta Sempre amazônica, na Amazônia, né? dentro da Amazônia, né, eles têm. Bom, naquela oportunidade, quando criamos o departamento, nós começamos a catalogar as informações. Nós fizemos várias expedições por terra, por ar, de barco, informações com os povos indígenas, e começamos a trabalhar aqueles números. Se não me falha a memória, o total de informações veio como, não sei, 109, 113, alguma coisa. Informações. Aquele é o nosso universo. E começamos a tabular e trabalhar essas informações. E começamos sistematicamente a eliminar aquilo que não era verídico. Por exemplo, tinha povos indígenas, dito por um ou dito de outra forma, que se aproximavam muito e que não podia ser um povo aqui e outro ali. Era o mesmo povo que tinha duas aldeias ou três aldeias, como você vê, Yanomami tem várias aldeias, outros povos. Então, a proximidade era muito grande. Então, era um povo só, é uma só referência, não são duas ou três. Então, nós começamos a eliminar isso, começamos a eliminar algumas informações que vêm dos povos indígenas, que ele fala. Ah, aqui na cabeceira desse rio tem um povo, porque nós brigamos com ele, lutamos. E começamos a ver que muitos desses povos em referência são povos históricos. Eles existem só no coletivo daquele. E eles fazem de referência. E para eles estão vivos como, não, é um povo tá lá, eles são valentes, mas nós lutamos com ele, vencemos, etc, essa coisa. Então, vários desses povos são referências históricas que têm que ser eliminadas. Outras eram erros grosseiros, porque, enfim, nós fomos apertando isso e no final, naqueles momentos, nós vimos que ficou um total de, me parece, 19 grupos, esse era o número, 19 grupos, 19 pontos. Não sabemos nem se é grupo, se era grupo distinto. Alguns eram distintos porque estavam em áreas muito distantes, até mesmo em outros estados. Então, com certeza era outro. Mas alguns desses pontos, você tinha aproximadamente 40 ou 50, um grupo aqui, o outro grupo lá, e deixava certas dúvidas. Então, tudo isso nós só podemos analisar ou com expedições, com muito sobrevoo na região, expedição subindo o rio, descendo. Então, é um processo caro e difícil. A utilização permanente de aviões, de equipes que têm que entrar nessas áreas, tem que ser equipes composta de 10, 15, 20 ou mais homens, para ter uma segurança. O volume de gente produz uma segurança. O índio isolado, ele não faz diferença de qualquer um que entra lá. Todos eles pertencem a esse mundo, essa aldeia, vamos chamar assim, que eles chamam, essa aldeia de brancos, não é? Que vem e nos ataca. Então, mesmo a equipe da FUNAI que entra lá, é considerada um invasor. Por isso, quantas vezes nós fomos atacados, quantos funcionários foram mortos. Até o ano passado mesmo, o meu querido foi morto com uma flechada no peito, né? Um pouco mais para trás, eu tive o Sobral, meu companheiro, morto depois do contato
que nós fizemos com os curubos, outros que foram mortos na tentativa de retirar, tentativa não, na retirada dos garimpeiros lá dos Yanomami. Na época tinha 40 mil garimpeiros, hoje tem 20 mil, tinha 40 ou mais de 40. Então houve um trabalho da FUNAI, da Polícia Federal, na retirada desse povo. Enfim, eu acho que é mais ou menos os povos isolados no Brasil. Sidney, eu recebi muito generosamente aqui da Rosita, sua companheira, um conjunto de fotos históricas que eu queria mostrar aqui para a gente falar um pouco da história, da sua, enfim, da sua história, da formação. Deixa eu compartilhar a tela aqui com as fotos e vamos perpassar aqui. É muito bacana. Olha só que linda essa foto. Você lembra da localização aqui? Sim. Isso é lá no Vale do Javari, depois dos primeiros contatos com os curubos. Esses são os curubos. Esse depois já tínhamos uma certa intimidade, e eles também, uma certa confiança de um lado e do outro, né? Esse é o primeiro contato aqui, o registro? Não. Esse não é o primeiro. Isso aí é muitos meses após o primeiro contato. Eu tenho registrado o primeiro momento de contato. Eu tenho isso gravado. Eu estava em cima. Aliás, você tem, na pesquisa que eu fiz aqui para te receber, enfim, você tem vários documentários que estão por aí, tem na TV, acho que na TV Senado, na TV Brasil. Você é muito, muito generoso, né? Muitas entrevistas, muita ação, porque isso também ajuda, né, Sidney, a preservar e a divulgar a causa. Eu tenho para mim, Conde, eu sempre tratei a imprensa, os jornalistas, com o respeito e também com a visão de que é importantíssimo o jornalismo, a presença da mídia entrando em todas as áreas, né? Trabalhando sem restrição para que esse país seja um país realmente de uma grande democracia, que sem a imprensa livre não existe essa democracia. Nós sabemos disso, todos sabem disso. E eu tinha essa consciência e sempre recebi os repórteres, sejam eram nacionais ou de outros países, eu sempre que pude, antes com o departamento, depois, durante a minha presidência, a saída, eu sempre facilitei a presença deles nas terras indígenas, porque é importante a divulgação feita pela imprensa. Essa aí, então, é o curubo. Tem outra? Tem mais aqui. Vamos lá, vamos passar aqui. Aqui é um close, essa foto é muito bacana. Está fumando um charuto aqui, o Sidney. Mas, rapaz, eu adoro charuto. É que eles são muito caros. É cubano esse, Sidney? Eu fumei muitos charutos com o presidente Collor, que gostava de fumar charuto, às vezes depois de um jantar, uma coisa, e eu fumei muito charuto com ele em vários momentos, depois de encontros onde discutíamos a demarcação das terras indígenas. Olha só, muito bacana esse registro aqui. Vamos voltar ele depois. Essa foto belíssima. Essa o fotógrafo moça... era bom também, hein, o Sidney? Essa moça chama-se Maiá. É uma mulher que é muito importante. Ela tem uma voz forte e ela se pronuncia assim com uma força muito grande no meio dos corubos lá. Aqui dos corubos também. Os corubos têm fama de serem agressivos, né? Isso é mito? Como é que é? Eu não sei se foi enviado para você, mas ali, onde nós estamos e tem essas fotos, foi feito o último grande ataque em cima desse povo.
Esse ataque matou 3 índios, eles caíram na praia, veio a época da chuva, os rios encheram, esses corpos ficaram lá no fundo e, posteriormente, a FUNAI, na época, junto com a Polícia Federal, desenterraram, eu tenho essas imagens guardadas, desenterrou, foi aberto um processo, foi arrolado os participantes e, até hoje, não aconteceu nada. Não houve ninguém punido, o processo nem foi concluído, nem nada. O que realmente tem acontecido quando envolve índios que são mortos, você raramente, eu não conheço o término de um processo no qual foram condenados os assassinos dos indígenas. Eu não conheço. Olha só o que nós estamos tendo aqui de relato. Vamos avançar aqui, vamos ver se tem essas fotos que você, essas imagens que você mencionou. Aqui tem mais essa imagem, Sidney. Pois é, esses são povos fantásticos. Isso é durante uma expedição minha. Esses dois indígenas são meus companheiros, são índios Matis, do Vale do Javari, que era uma das etnias que trabalhava comigo, como os Matis, os Maiuruna, os Marubos. Esses vários indígenas formavam as equipes da frente de contato do Vale do Javari na preservação da terra e contra os invasores. Esse é o momento de uma expedição. Essa, na verdade, é a última expedição que eu fiz no Vale do Javari. Ela demorou 110 dias, a expedição, foram 3 meses e 10 dias, e nós percorremos, saímos da região onde houve esses acontecimentos terríveis dali, da boca do Ituí, do Itacoaí, onde nós temos as nossas equipes, e fizemos uma volta imensa que deu 3.600 ou 3.700 quilômetros, dos quais 280 foi a pé na cabeceira dos rios que correm dentro do Vale do Javari. O maior rio lá é o Itacoaí, no Vale do Javari? O Ituí, o Itacoaí, talvez seja o Itacoaí. Mas se houver diferença entre os dois, é pouca, porque os dois entram no coração da terra indígena. Vamos avançar aqui. Oi, diga, você quer completar, querido? E eles se encontram. Sim. E exatamente quando eles se encontram, foi ali que nós colocamos a base para evitar. Ali descia milhares de toros de madeira, de mogno. Os barcos entravam e saíam carregados de toneladas de peixe. É bom esclarecer que a gente fala da caça e da pesca, nós não estamos falando de um homem ou outro que entra para matar uma paca ali dentro do Vale do Javari, não. Nós estamos falando de organizações, de empresas que têm barco, etc., e vão naquela área e sobem e acabam com suas redes a pesca, a caça, a madeira, que são bens que a União separou para ser utilizado pelos povos indígenas. Pertence a eles e não à sociedade que envolve... Essa denúncia é super importante. Eu vou até fazer uma pausa aqui no slideshow que a gente está mostrando aqui, porque a pesca do pirarucu, que é quase que é um ritual para os povos indígenas, né? Para essas organizações, essas toneladas de peixe... E o pirarucu me parece que tem um preço, né, super valorizado no mercado, tem o tracajá também. Quer dizer, é uma. E fora as madeiras, o Paulo Pimenta, deputado federal, teve aqui nessa semana, dizendo que foi no Vale do Javari, acho que nos anos 90, se não me engano, que ele testemunhou esse volume de toras que saíam do território brasileiro, iam para o Peru, se não me engano, e dali iam para a Europa. Mas eles não saem só ali do Vale do Javari, não. Eles saem ao longo dos Solimões. Se você viajar,
como eu viajei muito ao longo de Solimões, existem pontos onde convergem barcos, pescadores regionais, vários, que vivem de pegar todo tipo de peixe e levar para esses locais, depois são exportados para o Peru. O Peru é um grande comprador de peixe, né? Que vem tudo da Amazônia, vem tudo ali do Solimões, do Vale do Javari, desses rios. Agora, o Vale do Javari não é uma área onde todo mundo entra, por isso é cobiçado. Você tem, ao longo desses dois rios, centenas de lagos, centenas. E o pirarucu se desenvolve e vive dentro dos lagos. Essa é uma parte que dizima, entram e dizimam todos. E também, junto com eles, você tem aqueles que colecionam e pegam peixes ornamentais. E muitas vezes matam os peixes maiores, como, por exemplo, o pirarucu, por exemplo, o pai leva os filhotinhos na boca. E eles exportam esses filhotes. Então, eles matam o pai para tirar os filhotinhos que são protegidos pelo pai ali na boca. Quer dizer, você destrói o adulto e o filhotinho também. Então, você quebra essa cadeia de reprodução dos próprios peixes. Da mesma forma, você tem a caça predatória. Então, os barcos sobem com muito sal, sacos de sal, matam o peixe e matam a caça. Porcos, principalmente, anta, tudo. Salgam e descem com toneladas de peixe. A gente não está aqui fazendo referência àquilo que eu falei de um homem que entrou para pegar um peixinho e levar para sua família. Nós estamos falando de uma ação que realmente ela devassa o território indígena, ela termina com a possibilidade da reprodução deles. Isso no caso da pesca e da caça. Você tem ainda a questão das madeiras e ainda o garimpo. Não, teve... E tem o narcotráfico agora também, ali naquela região. Agora não, né? Acho que já de um tempo. É antigo. É antigo. Eu, particularmente, sempre achei que de todos esses componentes que nós falamos aí, o narcotráfico não tem grande ação dentro das comunidades indígenas, né? Ele tem mais ação por fora, mas utilizou muito o território indígena. Nós ali fechamos e destruímos pistas que eram abertas por traficantes, eu me lembro de duas ou três, junto com a Polícia Federal, né, na época. E, enfim, eu acho que eles são menos letais, vamos assim dizer, do que a caça, a pesca, o garimpo dentro da serra. Esses fazem um mal constante e permanente. Perfeito. Então, trazer comentários aqui, antes de voltar para o slideshow, a Maria Celina Pereira de Carvalho: cerrado também é acelerado o processo de desertificação por empresas grileiras que expulsam populações tradicionais para transformar o cerrado em carvão e seguir plantando eucalipto para fazer carvão. Muito obrigado aqui pela denúncia. Daiane Maria: o senhor identifica na educação uma forma de modificar os afetos de animosidade de parte da população e das autoridades frente aos povos originários? A animosidade hoje ficou restrita aos bolsonaristas, né? Porque acho que o brasileiro, né, de maneira geral, ele respeita e admira muito, né, os povos indígenas. Estou errado, Sidney? Eu acho o seguinte, que o homem que vive próximo, vamos dizer, o ribeirinho, que está próximo ali do índio, é o mesmo invasor. Ele acaba entrando lá para madeira, para isso. Então, os povos que são povos chamados civilizados, que estão próximos às terras indígenas, são os que invadem, alimentados que são por outros, com outros interesses. Desculpe, tive um probleminha aqui. Então,
Basicamente é isso. Vamos lá. Oh, imagina, tá tranquilo aqui. Aliás, depois dessa pandemia, você chegou a ter Covid, Sidney? Você conseguiu se proteger bem? Eu sou vacinado com as 4 doses. Quatro doses. Se vier a quinta, eu serei o primeiro, porque é importantíssimo vacinar para a gente paralisar esse problema. Aliás, também, esse foi um capítulo com relação aos povos indígenas, né? A vacina de Covid aos povos. Houve ali, a comunicação do governo foi péssima, né? E algumas comunidades ficaram receosas de receber a vacina. Em dados momentos, teve de ter um trabalho de indigenismo ali, não sei se você acompanhou. Nesse caso, Conde, eu vou além das terras indígenas, porque o Brasil foi prejudicado exatamente, né? Muitas mortes poderiam ter sido evitadas se a ação governamental tivesse sido a tempo, a hora e feito corretamente, o que não foi feito, e nós sabemos as consequências que houve no país por causa disso. Vamos Indígena voltar aqui para as fotos. Deixa eu trazer mais uma foto. Olha que foto linda. Fala dessa foto, Sidney. isso aí, esse povo, são os índios Paracanã. O segundo grupo de índios Paracanã foi contato feito por mim no Pará. Era um dos maiores grupos que eu fiz contato. Eles eram, naquela época, eles eram em torno de umas 120 pessoas, 122, etc., pessoas. É um povo muito valente, lutador, que hoje vive em grande dificuldade, com várias ameaças sobre eles ali no estado do Pará. É uma Sidney, pelo cabelo e a barba aqui, você sabe a data dessa foto? Eu sou tão Anos ruim, 80, né? eu sou horrível, mas foi logo depois do contato, alguns meses, quando uma televisão quis registrar, porque eu me lembro desse momento em que vieram fotógrafos, etc., e pudemos registrar. Se não tivesse feito isso, Conde, se eu não tivesse aberto para a imprensa, para os jornalistas, para os fotógrafos fazer esse trabalho, nós não estaríamos vendo essa foto e outras mais, e vários documentários que registram a história, o trabalho, a pressão que nós exercemos historicamente sobre esses povos, não fosse o trabalho da televisão brasileira, Sim. da imprensa, dos jornais, etc. Vamos lá para mais uma foto. Olha o Sidney Possuelo aqui, na hora da janta, né, Sidney? Na hora do almoço. Desculpe, Conde, aquilo ali foi em 1971. 71? 71. Vixe! 1971. Que Essa foto. fantástico! Olha só. Eu falei para o Sidney aqui que eu não sei o que ele. Eu não sei o que ele bebeu, tomou com as comunidades, porque ele está com 82 anos e você tá que nem o Lula, né, o Sidney? Não parece que tem 60. Que bom que a imagem seja essa. Mas você era essa foto. Eu gosto dessa foto porque ela é um momento típico em que nós estamos ali fazendo a nossa comidinha, tem um caldeirão. Toda a comida nossa está ali. Ali vai ser dividido por 35 homens. Porque Nessa panela aqui. essa foto, nessa panela, essa foto, ela foi num dos momentos, porque todo dia você para por volta de 3h30, às vezes 4 horas, e você vai, uma equipe caçar, outra equipe pescar, outra equipe preparar o acampamento, buscar lenha, fazer fogo, fazer a comida, comer a comida e preparar a comida para o dia seguinte, que a gente levanta tipo 4 E o horas que da que vocês comiam aqui? O que que era essa comida? Você lembra?
essa comida, porque logo no início... Bom, essa expedição demorou 110 dias. Então, enquanto você faz parte da expedição, que você tem barcos a motor, você leva com certo conforto arroz, feijão, macarrão, óleo, etc. Depois, quando você começa... Nessa expedição, nós fizemos em torno de 280 e poucos quilômetros a pé. Isso demorou muito tempo, foi um mês ou mais, eu não me lembro. Eu tenho tudo isso anotado. Mas, e aí, você carrega tudo nas costas. Você já deixou os barcos, né? Você carrega nas costas. E quando tudo que vai dentro das suas costas, você passa o dia inteiro caminhando, tudo fica, fica quente, esquenta, fica com a temperatura, fica com a temperatura do seu corpo. Então, se você leva algum pacote de arroz ou de feijão, isso começa a dar fungos. Então, em uma semana, embolora tudo. Então, o que você leva, com exceção do sal e de enlatados, os enlatados são levados em nossa expedição, pelo menos nas que eu fazia, ele é uma comida de reserva em situações difíceis. Você não leva aquela comida para você comer. Ela é uma comida extraordinária para algum momento em que você não possa caçar, não possa pescar, não possa dar tiro, porque você está próximo a comunidades indígenas, de índios isolados, coisas assim. O fato é que tudo se perde rapidamente. E aí você vive do que a selva te oferece. Então você come ali muito porco do mato, macaco. Matamos nessa expedição, a gente evita matar os animais maiores, mas que quando mata um animal como uma anta, por exemplo, você não come no mesmo dia toda ela. Então, você não vai tirar um pedaço e largar a anta. Sim. Então, eu tenho que parar a expedição 2 dias ou 3 dias, quer dizer, eu deixo de progredir para poder consumir aquela carne. Então, a gente só mata aquilo que consome no dia, na pesca, na caça. Perfeitamente. Sidney, acabou de chegar aqui, vou colocar aqui na nossa tela para a nossa companhia mais um indigenista, o nosso querido Ricardo Hall, que fala diretamente de Roma e vai e tem uma história para contar aqui. Ô Ricardo, você nos ouve bem? Você sobe mais a câmera porque não está dando para ver a sua cabeça, está cortando sua cabeça aqui, não pode cortar a cabeça, né? Ô Ricardo... Conta para o Sidney. Conta para o presidente Sidney Possuelo, um homem honrado que devolveu a medalha do mérito indigenista em protesto. Esse para o indigenismo foi uma agressão tão grande quanto o assassinato do nosso colega Bruno, que esse criminoso desse Anderson Torres tenha conferido o mérito indigenista. Que é o sonho de todos nós. O bom indigenista, o bom funaiano quer ganhar essa medalha. O Sidney Possuelo merece essa medalha. Ele merece 10 dessa e em protesto. Ele devolveu a mérito indigenista. Até isso nos foi tirado, né? Agora, que valor pode ter uma medalha que foi concedida a Bolsonaro e a outros poderes? Presidente Sidney Possuelo, eu parabenizo. Eu louvo o seu ato honrado, e cobro aqui o indigenista Márcio, o Márcio Silveira e também o Rômulo, que eu tinha como homens honrados, como colegas honrados, que são detentores da mérito indigenista. Eu conclamo esses homens, se eles querem manter o prestígio que eles conquistaram numa carreira brilhante no indigenismo, que sigam o exemplo de Sidney Possuelo. Conde, um grande abraço, estou à disposição. Querido Ricardo, eu queria que você contasse... Você quer comentar, Sidney, a fala do Ricardo? Não, o Ricardo teve um olhar extremamente generoso a esse sertanista. Eu nem me intitulo indigenista, eu sou
a minha profissão dentro da FUNAI, eu era contratado como sertanista, como foram os Vilas Boas e outros, etc. Então, e eu gosto da palavra sertanista, que vem de sertão, etc. Mas, Ricardo, eu quero primeiro dizer para você que você está sendo generoso, muito bom. Eu acho que qualquer um se sentiria ofendido com o que a questão da medalha, de terem dado a medalha. Eu me senti. Aquilo foi um tapa na cara dos povos indígenas, porque ele, me faltam os termos agora, mas ele simplesmente tirou a dignidade da medalha. Matou. Ao conceder a ele mesmo uma medalha daquela, que é para os que defendem os povos indígenas, o meio ambiente, essas coisas todas. Realmente, eu quero te agradecer por esse olhar generoso. Muito obrigado. O Ricardo Raul, daqui a pouco ele vai contar por que, que ele se tornou um indigenista. Aliás, eu ia fazer essa pergunta para o Sidney, estava aqui na lista aqui para fazer a diferença do sertanista e do indigenista. Mas antes, eu tenho que fazer aqui uma transição para a gente fazer a transição da TV aberta para o YouTube. Então, alô Danilo, que é o nosso coordenador, que está ali pilotando a transmissão para a TVT de São Paulo. Eu vou fazer aqui, vou passar um clipe em homenagem ao Bruno Pereira, né, junto com a manifestação das comunidades ali indígenas do Vale do Javari, e a gente vai voltar na sequência. Deixa eu só carregar o vídeo aqui para a gente colocar na tela para fazer essa transição. Só um minuto, não está carregando, então eu vou colocar por outra via aqui. Vamos aqui, deixa eu trazer o vídeo. Pronto, está aqui na tela. Marina wa kenade, Marina wa kenade, Marina wa kenade, Marina wa kenade, Tabarini heza wezani, Tabarini heza wezani. Hawanararae, Hawanararae. Voltamos aqui, estamos agora no YouTube da TVT, Ricardo Raul, Sidney Possuelo aqui conosco. Ricardo, eu quero que você conte para o Sidney a história que você me contou de como você foi para o mundo da defesa dos povos indígenas no Brasil. Eu confirmei a história com a velhinha, eu errei de presidente, não foi o Sidney Possuelo, mas eu tenho certeza que foi um grande amigo dele. Foi com Cláudio Romero,
Talvez o Sidney Pozzuolo deve ter. Ele percebeu, na sua gestão brilhante na presidência da FUNAI, que o indigenismo é meio que uma coisa de família, não é não, Sidney? Na FUNAI tem muito funaiano que é filho de funaiano. Eu tenho a honra de ser filho de uma grande funaiana, Nadir Paulino. Ela era auxiliar de enfermagem, foi lotada lá no PI, no Parque Nacional do Xingu, lá no Posto Leonardo. E depois ela foi destacada no Posto Indígena do Rio Silveira, numa situação muito... O Sidney sabe disso. O final de uma demarcação é sempre uma situação muito tensa. Então, minha mãe pegou essa situação e quando ela chegou lá, Sidney, o chefe do PIN era o Márcio, que posteriormente foi laureado com mérito indigenista. Quando minha mãe chegou lá, a taxa de mortalidade infantil, pasmem, era 4, não por 1.000, não por 100, era 4 em 10, de cada 4 crianças guaranis em Andevas, que de cada 10 que nasciam, 4 morriam. Quando minha mãe aposentou, saiu de lá, era dízima. A taxa de mortalidade caiu para 0,00001, alguma coisa. Então, esse exemplo foi o que eu tive, né, Cid? Foi o exemplo que eu tive. Morei com os parentes Guarani lá, aprendi a zeza dele, uma zeza bonita, parece um pouco com essa do Bruno, com essa aí que o Bruno estava cantando, né? É mais dolorida. Então, passei muitas noites lá na Mata Atlântica dormindo com essa canção, mas eu, de fato, viu, Sidney? No final de 2009, minha mãe invadiu a minha kitnet, eu estava brigado com a minha esposa, ela invadiu lá e falou, ó, meu, o negócio é o seguinte, você vai prestar esse concurso aqui. Eu não pude nem abrir a boca, já estava com os boletos pagos. E ela falou, ai, se não passar, puta, olha a responsabilidade. Meu, éramos 200 mil candidatos. Você já conhecia muita coisa, né? Já conhecia muita rotina da FUNAI, isso ajudou muito, e foi como eu ingressei oficialmente no indigenismo. Porque essa oficialmente, como filho de funaiano, já estava em mim, como está em grande parte da banda ainda limpa da FUNAI, né? Geralmente, funaiano é filho de funaiano ou parente de funaiano. A gente vai falar desse... Olha a cara do Sidney aqui, sobre o relato do Ricardo Raul. Ricardo Raul vai contar a história dele para a gente aqui também, que se confunde com toda essa turbulência que ocorre hoje no Brasil política, né? Lamentável. Mas nós vamos terminar, viu, aqui de ver, Ricardo, as fotos do Sidney, que está comentando aqui. Vamos ver junto. Estamos o entre acervo amigos dele aqui. É 10 vezes mais precioso que o meu. Pode apagar o que eu te mandei, não vale nada. Confia na possível. Deixa eu colocar aqui, vamos continuar vendo essas fotos, porque tem inclusive fotos aqui históricas, todas são históricas, né? Mas tem algumas aqui. Aqui, Sidney, onde que foi essa foto? Lá, Vale do Javari. Vale do Javari. Com índios matis, porque a frente era composta de índios e brancos. 2/3 era de indígena e 1/3 era de branco, né? Porque também tinha a finalidade de preparar os povos indígenas para eles mesmos tomarem conta. Então, nada melhor do que eles fazerem atividade conosco para aprenderem não só a brecar, a paralisar os invasores, mas tem uma série de coisas, o controle do barco, do motor, arrumar o motor, falar na radiocomunicação, enfim, tem uma visão, né, geral de como você e as ações que você tem que fazer para evitar a invasão das terras indígenas. Isso era a frente de contato Vale do Javari, que nós criamos lá. Vamos lá, deixa eu passar aqui, tem mais uma. Essa aqui está até o nome do fotógrafo aqui, Kian Keseng. Olha só. Está aqui
Essa foto foi tirada ontem, né, Sidney? Nossa, mãe. Isso aqui tá meu filho. Esse Aqui está aqui o Orlando? é o Orlando. É o Orlando. Ele Não, aí foi depois. Ele completou 18 anos numa expedição que nós fazíamos lá dentro. De 17 a 18 anos nós ficamos. Ele ficou lá sem sair e há muitos anos, né? Eu tenho foto dele pequenininho com 6 ou 7 anos nos Caiapós, junto com o Raoni, junto com o Megaron, grandes. O Orlando, filho do Sidney Possuello, que foi quem começou as buscas ali, foi quem deu o início das buscas pelo Bruno, né, É, Sidney? foi. Ele aguardava o Bruno, né, voltar e deu o horário. O Bruno não chegou. Ele pegou um barco com companheiros indígenas, já foi, fez o trajeto e viu que alguma coisa tinha acontecido e aí deu o alarme. Aqui atrás do Orlando, tá a figura de um homem que foi muito importante. Afonso Alves. O Afonso Alves, que está aqui atrás, foi flechado quando fazíamos o contato lá com os índios Arara. Ele foi flechado, recebeu duas flechadas, uma aqui no peito e outra aqui do lado. E ficou, teve que cortar a flecha e caminhou durante 2 dias com a flecha no peito, até chegar num lugar onde ele pôde. Ser retirado de helicóptero. Olha Conseguiu só que comunicação. história. Ele Afonso sobreviveu. Alves, hã? Sobreviveu. Sobreviveu, mas infelizmente nós já estamos falando já um homem que já nos deixou, né? Mesmo depois Perfeitamente. disso, ele volta aos Arara e fica a vida inteira dele, foi dedicado. Ele nasceu numa comunidade indígena Caiapó, língua que ele falava muito bem. E enfim, ele gastou a sua vida com grande generosidade, porque mesmo depois de ferido profundamente, ele teve que ser levado a Belém e ser submetido à operação para tirar as flechas, né? Aquelas Sim. flechas que tem aquela ferpa e não sai de jeito nenhum. Enfim, e gastou, voltou ao local. Enfim, a FUNAI é cheia de homens como Afonso, de Brunos, de Rielis, Então, de que gente estão dedicada. sofrendo muito agora, né, com o aparelhamento que foi feito violento ali da FUNAI. Tem mais essa foto aqui? Ah, sim. Isso aí é lá numa região que hoje já deve estar encoberto pelas águas das represas, que se chamava Espelho. E toda vez que a gente ia subir isso, né? Tinha que tirar toda a carga que estava aí, não saía. Foi transportada nas costas, a gente passava pelas pedras, deixava lá em cima, depois puxava os barcos. Enfim, no rio Iriri, que é o Olha, maior afluente do Xingu. Essa foto é aqui. interessante, eu gosto muito dela. Porque essa foto mostra todos os Vilas Boas. Aqui está o Cláudio Vilas Boas, aqui está o Álvaro Vilas Boas, aqui está o Orlando Vilas Boas. E aqui atrás, se você afastar, você vai ver o desenho do último irmão, o que faleceu primeiro. Aqui atrás. É o único que eu não conheci, o Leonardo. Era o único que eu não conheci. Os demais, Você todos. não está aqui, né? Esse barbudo aqui? Eu sou esse mafioso aqui. Você, esse barbudo aqui? Olha isso, Ricardo. Isso aí eu tinha 19 anos. Assustador, né? Assustador aqui, 19 Nós anos, olha só. estamos falando de 1959. O Fantástico. Ricardo não tinha ainda nascido, e o Conde também não, que são jovens e acho que não tinham nascido. Aqui estou eu e Orlando. Na casa do Orlando, Linda foto. com a memória. O Orlando sempre foi um homem muito simpático
e um grande articulador, e levou nas costas o Parque Indígena do Xingu. Um dia ainda eu quero falar bastante, porque foi um esforço. Vamos combinar. Vamos combinar. Ô, Sidney, agora eu vou pedir para o Ricardo contar para a gente. O Ricardo deu entrevista para o Globo, para o Sul 21, repercutiram demais. Ricardo, você conhecia o Bruno de perto e você pediu asilo para a Noruega. Enfim, conta essa história para a gente, porque você foi perseguido muito fortemente. Se não saísse do Brasil, ia ser morto também. Fala para a gente aí. Ricardo Raul. Era um juízo de certeza. Eu fiz o possível. Me dói o julgamento que a posteridade talvez faça... Bom, que a minha pequena posteridade, da pequena posteridade da minha pequena bolha possa fazer de mim. Mas eu tinha certeza absoluta, né? Porque uma pessoa muito próxima a mim foi assassinada, também como Bruno, e foi assassinado porque defendia o território e porque a gente tinha farejado o traficante lá, que foi o Paulo Paulino. Depois da morte do Paulo Paulino, sempre lembrando que um mês anterior, um bom amigo e colega do Bruno, que é o Maxiel, também tinha sido assassinado lá, o Maxiel. Funayano, não era do quadro, mas havia trabalhado na condição de servidor da FUNAI. Com a degeneração da FUNAI, com a degeneração que o governo Jair Bolsonaro trouxe, o Conde, a situação na FUNAI foi ficando gradativamente mais perigosa. Nós sentimos o cerco se fechando, né? Policiais militares que antes nos apoiavam, ainda que relutantemente, passaram a ter atitudes abertamente hostis contra nós. Um tenente da Polícia Militar chegou ao ponto de invadir uma aldeia onde eu estava fazendo o inventário de muitas armas de fogo que eu havia apreendido dentro da mais absoluta legalidade. Para recuperar essas espingardas, o criminoso de quem eu tinha retirado as espingardas, quer dizer, eu falo eu para preservar a equipe, né, Conde? Não quero dar uma de super-herói aqui, não. O Sidney sabe, sem o índio do lado do funcionário da FUNAI, a gente não faz nada, não. Olha as fotos dele, quantos índios tem lá, né? Então, só que eu preciso preservar esses colegas, tá bom? Eu estou justificando aqui o uso do pronome de primeira pessoa. A gente faz isso para proteger a comunidade, os integrantes dos povos indígenas que nos apoiam, você entende? Então tá lá, tem a máquina queimada, quem foi que queimou? Fui eu, foi a FUNAI. Às vezes os índios mesmo é que queima, mas é o nosso papel. A FUNAI existe também para apanhar no lugar do índio. Então, por isso que eu uso esse pronome. Mas enfim, eu e a equipe de indígenas havíamos feito uma apreensão substanciosa de arma de fogo ilegal. E olha só como os índios são gente fina, né? Eu ia dar voz de prisão para o detentor dessas armas, um bandido chamado José Pereira de Souza. Mas como a etnia Cricati, eles têm um respeito ritualístico pelos anciãos. Aí os indígenas me chamaram de lado e falaram: ah, não, Ricardo, não prende ele não. Aí, por razão superior de indigenismo, né, porque dentro da terra indígena, para a gente na FUNAI é sagrado, a gente respeita estritamente os costumes tribais. Então, eu deixei, não dei a voz de prisão para o velhinho. Falei: vou lá, entrego para o delegado e falo: ó, o cara aí está em flagrante delito, se você quiser, vai em frente. Esse mesmo criminoso, apesar de idoso dentro do estatuto legal, ele correu atrás dos milicianos da Polícia Militar. E esses milicianos se deslocaram até a aldeia mãe para tentar me extorquir, para ameaçar, para levar o armamento de volta. E por azar, Conde, o meu filho, o meu bebezinho, eu tinha levado ele nessa missão,
ele ser batizado, né? Foi batizado lá, o Caionte, o nome dele. E aí esse miliciano lazarento olha para o meu filho brincando lá com o Zinguinho e pergunta, aquele menino lá é seu? Claramente uma ameaça, né? Foi claramente. Sim. Então foi quando eu percebi que a situação estava degringolando. E você quer saber mais, ô Conde? O Ministério Público Federal, o procurador Klanovics, ele tentou acusações criminais contra mim e contra o Guaraci por termos executado essa missão. Então, eu fui percebendo que o ambiente institucional, inclusive, estava apodrecido, estava francamente anti-indígena. E depois da morte do Paulino, né, depois da morte do Paulino, aquilo foi a gota d'água. Eu sabia que ia ser o próximo, porque o Paulino era um guardião, um indígena, um guardião muito, muito, muito proativo, muito proativo. Nós havíamos feito várias missões juntos, nós havíamos destruído material caro de um grande financiador da campanha do Jair Bolsonaro na região, o criminoso Lauro Coelho. Depois da morte do Paulino, eu percebi que eu ia ser o próximo. O que é que eu fiz, Conde? Eu preparei um relatório, tudo isso que eu estou te falando, eu preparei um relatório bastante substancioso, dando nome, patente, quando a Polícia Civil dava o cargo policial da Polícia Civil, na Polícia Civil, investigador carioca, né? Me colocou uma pistola na cabeça, tentou... Ele tentou armar inquérito fajuto para muito índio que estava com a gente nessa operação. Então foi quando eu vi que de fato, né, que de fato a situação havia degringolado ao ponto em que a legalidade já não vigorava. Eu preparei esse dossiê e, considerando que a Polícia Federal do Maranhão, e nós estamos vendo que também a Polícia Federal do Brasil, né, ministro da Justiça, delegado de Polícia Federal, indo em motocicleta com bandido procurado, para, acabou. É a Milícia Federal, o Departamento de Milícia Federal agora. Então, diante de tudo isso, eu entrei... Vamos na sequência, você ia falar o quê? Que entrou com pedido de asilo, é isso? Não, Não. Eu liguei para uns. Porque na Noruega tem índio. Eu liguei para uns amigos índios lá do povo Sami, do povo Lapão. Expliquei para eles, falei: olha, gente, talvez eu tenha que sair do país. Aí eles falaram: não, você vem aqui para Oslo, que a gente te ajuda, a gente dá um jeito. Então, eu protocolei esse dossiê no parlamento, na Câmara dos Deputados, Comissão de Direitos Humanos, em minoria. E imediatamente, 2 dias depois, eu embarquei para Oslo. A minha intenção era ficar lá com os índios, né? Eles falaram: não, Ricardo, aqui a gente faz as coisas dentro da lei. Eles me encaminharam para o setor pertinente do Ministério do Interior norueguês e lá eu pedi asilo. Lá eu pedi o asilo, fui interrogado 20 horas, eles me concederam asilo provisório e me deixaram lá. Não, você fica até o trânsito em julgado do seu pedido. Foi assim, essa é a história do meu exílio. Perfeitamente. E agora você está em Roma, depois você vai contar essa história para a gente. Isso remete àquela operação, acho que chamava Corubo, Sidney, se não me engano, que o Bruno, enfim, transcorreu ali no Vale do Javari, em que foram... 60. Oi? 60 balsas. 60 balsas, exatamente, exatamente. Quer dizer, existe essa pressão e hoje essa situação que o Ricardo está passando é uma situação inédita na FUNAI, né, Sidney? Você podia falar um pouquinho para a gente sobre isso? Olha, o Ricardo, ele levantou épocas em que a Fundação Nacional do Índio contava nos seus quadros com indigenistas de coração. Foi uma época muito especial. Eu queria só perguntar para o Ricardo o seguinte: isso que você estava contando, Ricardo, parece que foi no Maranhão,
Qual foi o ano e qual a etnia que você estava? Qual Eu acho que você teve lá com Carvalho, Sidney. Foi na TI Cricati, aldeia São José. Eu ouvi que você teve lá na demarcação, não teve? Tive A lá. espingarda 12 que você deu de presente para o Zé Torino ainda está lá e operante. Cuidadíssima. É uma relíquia. É uma relíquia. Foi lá nos Cricati, Sidney. Foi lá nos Cricati. Delegado antes de tudo isso, eu fui delegado da FUNAI no estado do Maranhão, Você né? trabalhou com Carvalho, então? Eu fui lá fazer uma informação sobre o Carvalho. O Carvalho estava em Barra do Corda e eu fui lá para fazer uma informação sobre o Carvalho. Eu E chefiei Barra do Corda. O nome dele até hoje é lembrado. eu fui e esperavam, porque queriam, na verdade, demitir o Carvalho. E quando eu volto com o meu relatório, eu só teço elogios ao Carvalho, que se expunha, expôs sua vida, etc. Mas isso foi antes. Depois disso, antes disso, eu tive no Maranhão, quando eu fiz contato com o segundo grupo de Auaguajá. Foi eu e meu companheiro também sertanista, Wellington Gomes Figueiredo, e depois retornei como delegado, aonde levei, intervi em várias situações, inclusive naquela em que a Polícia Federal tinha invadido e prendeu uns índios. Os índios reagiram, O churrasco de cachorro. tomaram as armas da polícia, etc., tal, e aí queriam chamar mais policial para invadir. Então eu peguei um avião aqui, um desses aviõezinhos da Força Aérea, eu e o ministro, já eu me lembro o nome dele. Saímos daqui, eu falei, tem que ir, ministro, porque nós temos que paralisar a ação da Polícia Federal. Senão eles vão entrar com 30 ou 40 homens, o que que vamos fazer? Vai ser O que um eles massacre. mais gostam, matar índio. Então, o Maranhão foi objeto também de várias intervenções antes de eu estar na presidência da FUNAI, como fui delegado do estado, fui lá para fazer expedição de contato, fui lá para chefiar a frente de contato que nós Ao pudemos Aguajá. ao Aguajá, no Tiracambu, naquela região toda ali, muitas montanhas, etc., que fala sobre aquilo. Agora, dois indigenistas aqui. Agora eu estou sobrando aqui. Eu vou sair, vou deixar com Por vocês favor, aqui Conde, deixa a gente conversar. o Deixa a gente Ricardo. conversar. Eu vou deixar vocês conversando aí. Mas a Faça favor. ideia é essa. Não, mas é muito interessante. É que o Ricardo fala de um momento muito importante na Fundação Nacional do Índio, porque era um conjunto de jovens no, nos quais. Não quero falar o nome de um ou de outro, porque eu esquecerei os demais. Mas era um momento que foi muito importante na FUNAI e com elementos fantásticos que compunha essa turma toda. E hoje não tem mais isso. Hoje a FUNAI está entregue a homens que pensam exatamente ao contrário do indigenismo. Sidney Possuelo, Ricardo Raul, numa live histórica aqui, Giro das Onze na TV 247, com retransmissão para a TVT de São Paulo. Deixa eu falar o nome do dossiê que o Ricardo confeccionou e que é a origem aí desse momento perigoso em que ele teve de sair do Brasil, né? Ele entregou à Comissão de Direitos Humanos, ele disse aqui, mas o nome do dossiê é Atuação Miliciana Conectada ao Crime Organizado Madeireiro, ao Narcotráfico e a homicídios cometidos contra os povos indígenas do Maranhão. Um breve dossiê. Ricardo, me diz o que que você está.
que você está agora travando uma luta que também é judicial aí de Roma. Conta para a gente as suas ações e o que, que você está preparando. Para dar sentido, Bom, lá na Noruega, o Conde, eu fui avisado pelo meu advogado de que o meu asilo definitivo não seria... Eles nem julgariam o meu pedido pelo seguinte, eu tenho passaporte italiano, né? Eu tenho um passaporte italiano, eu tenho, juridicamente, eu tenho a cidadania europeia. Os tratados internacionais proíbem que um país europeu dê asilo para qualquer um, mesmo que seja a segunda nacionalidade. Se essa nacionalidade for da União Europeia, os tratados internacionais proíbem que o asilo seja concedido. Por essa razão, meu advogado falou, olha, Ricardo, como você está jurado de morte lá no Brasil, eu posso enrolar isso aqui mais 4 ou 5 anos. Não tem problema. Você continua aqui na Noruega, só que você não vai poder ir lá morar com os índios lapões, com os samis, como você está querendo. Né? Você tem que ficar aqui na casa, tem que ficar na cidade aí. Mas com a queda de Cabul, Conde, começou a me doer na consciência, porque começou a chegar muito afegão lá, né? E o pessoal meio que fazendo chantagem emocional. Fala, pô, Ricardo, você é um homem consciente, você atua na área dos direitos humanos, você sabe que um refugiado custa caro. Você vai ficar aí ocupando a cota de um afegão que realmente precisa. Então, existia o risco de chegar lá um afegão. E como meu advogado estava lá lutando nas cortes para me manter na base da chicana, eu sou advogado, Conde. Isso aí, para quem não sabe, o bom advogado ele não ganha causa. Ele estende causas eternamente. Nunca gostei disso. Então, me pareceu um pouco ético, né? E aí eu pensei, nós já havíamos, mesmo durante o período norueguês, no auge das mortes do genocídio da Covid, eu e um grupo de amigos alheios ao indigenismo, amigos da Faculdade de Direito da Unesp, a Unesp Franca, que nós temos uma tradição também na Unesp. A gente é o quimer vermelho das faculdades de direito. É onde mais tem um pensamento de esquerda, um pensamento de um direito popular, revolucionário, inclusive. Eu entrava muito em contato com esses meus colegas. E nós pensamos, o que é que a gente pode fazer para parar, para punir uma insanidade dessa? 4 mil mortes por dia, o que é isso? Muito bem, existe o precedente do Baltazar Garçon e do Pinochet, existe o precedente do coronel Átila, que é um brasileiro, o sobrenome é como um rosnado de cachorro, e era bem isso o que esse criminoso era, ele não passava de um cão. É o que esse coronel Átila do Exército Brasileiro era. Um assassino de prisioneiro desarmado. Então, esse homem, esse coronel Átila, brasileiro, ele assassinou, sob tortura, um cidadão ítalo-uruguaio. É um brasileiro que matou um uruguai no Uruguai. Mas ele foi julgado aqui pela justiça italiana. Por quê? Porque a vítima dele era um uruguaio como eu. Tinha um passaporte italiano, mas nunca tinha morado na Itália, nem falava italiano, mas tinha um documento italiano. Ora, Conde, entre as vítimas da Covid, nós temos aí, com honestidade, a gente não pode permitir que a amargura nos obnobile a racionalidade. Desses 700 mil mortos, não são todos responsabilidade do Bolsonaro, né? Mas são muitos, a gente estima uns 400 mil. A partir do Pazuello, todos que morreram, é responsabilidade do Bolsonaro, sim. É responsabilidade dele, desses generais genocidas, desse grupo de dementes que o apoiam. Dentro desses 400 mil, tem muito como eu, Conde. Há muitos ítalo-brasileiros. Então, eu me desloquei a Roma para abrir essa frente de luta. Né? Nós vamos identificar essas vítimas, nós vamos preparar uma denúncia muito bem feita
e vamos provocar o Ministério Público italiano. Olha, há esse tanto de italianos cuja morte é responsabilidade de Jair Messias Bolsonaro, de Luiz Eduardo Ramos e de todos eles. Tá chegando a hora, né? A gente está percebendo tá. O Brasil, né? Está saindo, me parece que está saindo do estado de golpe a despeito dessas pressões, inclusive, aliás, em função dessas pressões, porque são pressões de gente que está com medo, né? De melar as eleições, de enfim, de tentar produzir um outro golpe aqui no Brasil. Então, eu acho que essa ação internacional é muito importante. A gente agradece o Ricardo Raul por essa iniciativa. E obrigado, por essa... Conde. Deixa eu trazer aqui, nós temos. A gente ainda tem meia hora de programa. Eu quero mostrar algumas imagens que o Ricardo me mandou, alguns vídeos e comentários aqui, e aproveitar essa companhia maravilhosa, especialíssima, histórica aqui do Sidney Possuello conosco. Almeri Espíndola de Souza, Sidney, você acha que essa tragédia poderá dar um novo rumo para o destino daquela região, ou você acha que não tem jeito? Segura aí, Sidney, já vou passar para você. Rosa Maria Parolari, grande ser humano, Sidney Possuello, gratidão, Possuello, né? Malu da Flon, Conde, tem um livro, Órfãos de Ashimu, coautoria com Inês da Flon, que está no Programa Nacional de Literatura Didática e conta a história recente dos Yanomami misturando ficção e realidade. Te mando um. Obrigado, Malu da Flon. Estou em dívida com você. Mando um beijo para você. A gente vai conversar, querida. Jeff, precisou de asilo para se defender do crime que é defendido pelo presidente do Brasil. Feng Shui, Casa Viva. Viva Ricardo Raul, você é maravilhoso. Gratidão por ter se preservado e poder contar essa história. Eu vou botar de novo a pergunta para o Sidney. O Bruno é maravilhoso, não eu. De novo a pergunta para o Sidney. Essa tragédia vai mudar o rumo do destino daquela região? Qual o impacto, né, dessas execuções brutais e que a gente tem de aceitar a investigação de uma polícia federal que está submetida a um governo do qual poucas pessoas confiam nesse país. Sidney. Eu acredito que haverão consequências que nós desejamos que sejam consequências reais que mude a situação. Como, por exemplo, dentro do Senado, é Senado ou Câmara, já constituíram uma equipe de senadores que vão à região do Vale do Javari analisar toda a situação que envolve a terra do Vale do Javari, a situação de pesca ao longo dos Solimões, as questões do narcotráfico. Enfim, é muito importante essa comissão, que essa comissão vá, que pesquise e que transforme em realidade os órgãos que estão ali, que vivem claudicando ali dentro, como a própria Polícia Federal, né, que está ali, mas falta recurso. Eu, muitas vezes, levei homens da Polícia Federal no meu barco porque faltava barco, faltava gasolina, etc., né? E, ao contrário, também aconteceu muito, trabalhamos muito próximos ali no Vale do Javari. O fato é que essa tragédia terrível, terrível, pelo menos que encaminhe essa equipe de homens, nossos representantes no Congresso Nacional, que vão até a região, façam um trabalho profundo na região e que esse trabalho possa encaminhar soluções que vão envolver a FUNAI, seus funcionários na questão de segurança, o narcotráfico dentro das terras indígenas, a questão da pesca, da caça e dos buscadores de ouro, lá, os garimpeiros na região. Eu espero que tudo isso, minha jovem que fez a pergunta, essa situação dramática possa, ao final, né, se converter num elemento favorável aos povos indígenas. Eu acho que é isso mesmo que você falou.
A gente espera também, né, todos nós aí que temos, né, respeito pela democracia, pela soberania brasileira, pela soberania da Amazônia, né, que isso também faça com que os eleitores comecem a perceber o que está acontecendo no Brasil, né? Não é só o Ricardo Hall que deixou o Brasil para fugir de um destino como esse do Bruno. Né? Eu entrevistei o Jean Willis na quarta-feira. O Jean Willis também saiu do Brasil para não ser morto. Né? Márcia Tiburi, enfim, tanta gente que foi ameaçada, inclusive pelo discurso de ódio nas redes sociais. Eu quero colocar aqui algumas fotos para o Ricardo comentar. Vamos fazer mais um slideshow aqui, porque são fotos de apreensões e de momentos importantes que o Ricardo participou. Pode começar falando dessa foto, Ricardo? Barra do Corda, Cisne. Aí foi onde o grande indigenista José Porfírio Fontenelle de Carvalho, ele chefiou a FUNAI dessa cidade. Essa é uma cidade preciosa no interior do Maranhão, é uma cidade muito bem cuidada. Quando eu assumi lá, foi o meu primeiro contato com o estupro da Amazônia Oriental, e imediatamente nós demos início ao trabalho, primeiro de conscientização, né? Porque tem muito cacique corrupto que está envolvido no comércio de madeira, sim. Está envolvido no comércio de madeira, sim. Por muito tempo na FUNAI, Conde, o problema é que a nossa situação é dilemática. A FUNAI existe para promover e proteger o direito do indígena. A gente não existe para prender o índio. Então a gente prendia o branco não, meu, e dava um cascudinho no índio, dava uma lição de moral. Agora não dá mais para fazer isso, né? Essa carga aí foi apreendida, rapaz. Foi apreendida ali na Canabrava, perto da primeira aldeia lá. Que E você madeira vê. que é essa, o Ricardo? É aquelas madeiras que são super caras, que vão para a São Europa? esses dois troncos aí. Você pode ver que eles têm o um núcleo vermelho. Essa aí é a mais cara, é a maçaranduba. Eu não sou analista ambiental, né, o Conde? Eu não posso te dar com exatidão. Mesmo porque, para mim, era indiferente. Né? O banco não é para tirar nem samambaia. Se tiver samambaia lá, não é para tirar e vai ser reprimido do mesmo jeito. Aqui tem mais uma foto, Ricardo. Eu vou passar Estaca, isso aí aqui. é estaca. Isso aí é o maior comércio ilegal. Uma boa parte das invasões, essa região aí agropecuária é muito forte. Os caras estão sempre refazendo cerca, né? E eles entram e já industrializam, já pré-manufaturam, né? Já pré-manufaturam dentro da terra indígena mesmo. A minha extrema direita, ainda bem que não está identificado. Esse, aquele lado foi da Funaiano Raiz, que lá é o João Carneiro. Isso aí Esse foi o aqui, pode falar. Delegacia Central de Polícia da Imperatriz, ano 2019. Tudo isso aí foi, não, preservando o trabalho do Sidney Possuello. Ele foi na frente com Carvalho, fizeram a demarcação lá, passaram o bastão para nós, para a nova geração do FUNAI. Nós demarcamos, vocês cuidam. Isso aí era a gente cuidando, isso era a gente cuidando, né? Material apreendido de invasor. Barra do Corda. Também aqui, deixa eu passar rapidamente, Também. tem muita foto. Aqui, o povo gavião exige a readmissão do indigenista Ricardo Hall. Você chegou a ser exonerado? É isso? Foi criminosamente exonerado. Como servidor concursado, o Sidney sabe disso. Você só pode ser exonerado da sua função, não do seu cargo. Não do seu cargo. Sidney, eu tenho 10 anos de concurso. O que é que o Marcelo Xavier fez, né, para poder se livrar de mim? Eles retroagiram o meu estágio probatório. Então, eles foram lá, tinha umas folhas que deviam ter sido assinadas no ano 2015. Essas folhas não foram assinadas. Aí o presidente da FUNAI falou: ele não foi aprovado no estágio probatório, portanto, eu posso exonerar. Olha onde nós chegamos, gente. Então, esses meus amigos aí, viu, Conde? Só falar uma coisa que me dá muita raiva. A banda podre da FUNAI vive falando: ah, a gente faz tudo para os índios são ingratos. Olha a mentira, Conde. Ninguém tem mais gratidão
pela população indígena. Eu estava exilado, né? Um puto inverno super depressivo lá em Oslo, e houve o acampamento Terra Livre em Brasília. E aí o povo gavião, lá da Governador, Sidney, lá da Governador, o pessoal, né, meu? Eu converso direto com eles, até hoje, Sidney. Mas o que eu mais fico fazendo é dando consulta. Ah, meu filho está preso, chefe. Ah, a mulher lá brigou, precisa ver a aposentadoria. Eu sigo no indianismo, sigo fazendo o trabalho que eu fazia na FUNAI, sigo fazendo pelo WhatsApp. Eles são gratos e demonstram gratidão, e essa imagem aí é a prova. Ricardo, que honra, né? Ter essa imagem realmente é muita, muito bonita. Muita, muita. Essa aqui é a minha medalha do mérito indigenista. Agora Sim. Eu não quero mais, né? Agora eu não quero mais. Essa Ricardo, é a minha medalha. Vamos aqui, deixa eu trazer mais comentários. O pessoal está curtindo muito, está gostando, estamos com uma audiência aqui muito boa. Valesca PM está dizendo: ótimos depoimentos, que terror terem morrido ambientalistas para a mídia trazer a Amazônia para a pauta e o trabalho dessas pessoas incríveis, esses sim, humanistas. Natália Faria de Barros, que live incrível, estou me sentindo mais forte em escutar como essas tramas perversas da morte de nossos povos e nossas terras são combatidas há tanto tempo. Obrigado à existência de vocês, vamos viver. Obrigado, querida. Sérgio Moura, excelente conversa para revelar realidades locais indígenas, afinal, o povo que dá origem primordial ao povo brasileiro, neste Brasil, que urge renascer. Eu queria aproveitar e perguntar para o Sidney e também para o Ricardo na sequência, o que, que a gente vai ter de fazer no Brasil para, com a FUNAI, quer dizer, para pelo menos fazer voltar a uma FUNAI que tinha aquela vocação, né? Aquela estrutura, a consciência, como programas que o Sidney construiu com relação aos povos isolados, para que ela volte a ser importante e volte a proteger os povos indígenas, ao invés do contrário que aconteceu hoje. Enfim, são várias questões, Sidney, também o IBAMA, também a devastação que a gente assistiu, que eu acho que você deve ter ficado também impactado com tamanha devastação na Amazônia, no Mato Grosso, né? Aqueles incêndios, a gente via animais carbonizados. Então, eu queria deixar para o futuro, como se tivesse aqui diante da gente, e muita gente assiste realmente. Deixa eu colocar o Ricardo de novo aqui, que ele caiu. Por onde que a gente começa, né? a reconstruir esse país? Eu? É o Ricardo ou eu? Eu que vou falar. Sidney, começa com o Sidney, claro. Então, eu acho que o começo, nós precisamos renovar tudo isso. Precisamos renovar o governo. Eu acho que o começo será com a saída, o final desse tempo de Bolsonaro. Ali é o final dessa situação horrível, que é no meio ambiente, que é nas terras indígenas, e tem os aspectos internacionais vários. Nós estamos aqui só falando desses dois aspectos, meio ambiente e povos indígenas. Mas eu, como cidadão do Brasil, às vezes tenho vergonha lá fora. Hoje nós temos vergonha da ação do governo brasileiro. É tão feia, é tão ruim, que no concerto das nações, eu acho que o Brasil nunca viveu uma situação de estar tão por baixo, tão que violenta a nós como cidadão. Eu me sinto violentado. Agora mesmo você falou das imagens do meio ambiente, eu não vou nem te dizer, eu passei mal. Eu tive quase que infarto, passando tão mal. Entende? Porque eu já tenho problemas circulatórios, etc., né? E passei muito mal ao ver quase sempre, toda semana, a televisão mostrando. Agora foram 10 mil campos desmatados, campo de futebol, 30 mil, 50 mil, 100 mil, e mostrando aquela devastação onde bom, os animais desaparecem, as águas desaparecem, a ecologia é destruída. Meu Deus do céu, aquilo me atacava e sempre me atacou
Porque isso, meus amigos, é um patrimônio do povo brasileiro. Isso não é para esse ou para aquele ir lá, tirar, destruir, fazer. É um patrimônio nosso. É a maior floresta tropical do mundo, que vale profundamente mais em pé. Ela vale muito mais em pé do que destruída. Ela abriga não só os pássaros, a biodiversidade, os povos isolados, mas ela também é um refrigério para nós aqui no sul, no sudeste, quando ela promove as grandes, os rios voadores que vêm da Amazônia e vêm aqui alimentar esse ciclo de chuva e água que correm, que é importante para as nossas vidas. Então, para começar, para fazer tudo isso, realmente é terminar esse ciclo e rezarmos, indicarmos e fazermos um esforço possível para que os homens que sejam indicados aos cargos da FUNAI, do meio ambiente e de outras mais entidades, da pesca, da caça, disso, daquilo, dos mares. Meu Deus, esses homens têm que ter motivação, serem homens profissionais, e eles existem. Esses homens que amam o Brasil, que amam a natureza, estão aqui dentro desse país. Basta você saber, coletar, escolher, pegar e colocar dentro do governo. Eles estão aí. Eu acho que começa tudo por esse elemento de renovação do governo federal e depois do trabalho que deve ser feito para eliminar o bolsonarismo nessas entidades todas que estão espalhadas pelo Brasil. Vai ser um trabalho que vai ser um pouco demorado, mas precisa ser feito. É isso, sim. Podemos mudar. Desculpa, pode completar. Podemos mudar fazendo exatamente, cumprindo o dever de casa. E o nosso dever de casa, agora, eu penso, é saber votar. É saber votar. É incrível. O Ricardo vai falar depois dessa fala do Sidney. Não vai ser fácil, hein, Ricardo? Que essa fala foi contundente. Agora, o Brasil precisa... É quase que uma questão espiritual também. Nós fomos massacrados por um discurso de ódio, por ameaças, pelo medo, né? Esse tempo todo, né? Desde o golpe ali atrás com Michel Temer, a gente vem numa sequência muito, muito catastrófica. Ainda veio a pandemia e ainda tem toda a desorganização social. Enfim, Ricardo Raul também, vou passar para você a mesma questão. Quer dizer, como um brasileiro exilado, né? Literalmente, e que está lutando para ter justiça, queria te ouvir também para saber como é que a gente vai fazer, né, para esse país voltar a ser o que era, pelo menos. Muita gente dizendo assim, não é voltar a ser o que era, é para construir um país em estruturas mais sólidas, para ser melhor e mais sólido, porque não estava tão sólido, né, para acontecer tudo isso. Ricardo. É com pesar imenso, é com pesar imenso que eu falo, que eu vou falar na questão amazônica. Eu penso que a morte do Bruno e do Philips, para mim, está comprovado. E ainda mais com esse gangster, esse vagabundo, esse vadio desse general Mourão, falando que o Vale do Javari é uma região muito perigosa. Muito bem, para mim, essa é a prova de que o Estado brasileiro, para todos os efeitos, não demonstra nenhuma capacidade de proteção efetiva dos povos indígenas, nem tampouco da floresta amazônica. Como indigenista, o meu dever, que sempre foi colocar a vida, a segurança, o bem-estar dos povos indígenas acima de outras considerações, eu penso que é o momento da gente começar a falar em internacionalização da Amazônia, em áreas de exclusão. Milico brasileiro não entra lá. Madeireiro que for pego lá dentro. Criminoso ambiental que for pego lá dentro. Vai ser julgado lá dentro por um tribunal internacional
vai cumprir a pena lá e depois de cumprir a pena chuta para fora da zona de exclusão. O presidente Sidney Possuelo falou que há homens. Sidney, há homens, mas esses homens estão mortos como o Bruno, ou eles estão exilados como eu, ou eles estão sendo brutalmente perseguidos como o Raimon, como o agente indigenismo, colega de cargo do Bruno, Raimon Raimeri, lá no Maranhão, sob um acosto brutal. A situação, eu penso que nunca mais o Brasil vai ser o mesmo, porque o bolsonarismo, ele nos revelou uma parcela muito grande. Nós temos o que aí? 20% de dementes, de pessoas ruins. E o bolsonarismo, ele serviu para demonstrar isso. O poder das milícias, ele está muito entranhado, Sidney. Tem procurador da República, o procurador de dinheiro da República, miliciano. Tem juiz federal, miliciano, que é um cargo de imensa autoridade. O juiz corrupto, por que vocês acham que aquele juiz... Eles encontraram um juiz federal que devolveu a apreensão desse grande brasileiro que é o Alexandre Saraiva? Um juiz federal? Foi de graça? Não, não foi. É porque é um corrupto, um bandido, um safado. O bolsonarismo serviu para nos mostrar esse cancro que está enquistado no Estado e na sociedade brasileira. Eu também me permito aqui, Sidney, em tecer uma observação. A floresta amazônica, Sidney, ela não é do Brasil, ela é da humanidade. Porque se derrubar a floresta amazônica, não é só o carioca, o gaúcho que vai morrer de calor, não. Ela é um bioma tão precioso e tão portentoso que ele é um regulador climático universal. Vocês acham mesmo que os demais países vão ficar parados vendo, não só não os brasileiros, mas vendo essa parcela podre de brasileiros, os responsáveis pela morte do indigenista Bruno Ferreira? Vocês acham que eles vão ficar parados? Não vão. Então é hora de começar a falar sobre esse assunto, né? Essa, desgraçadamente, é a minha avaliação. Quanto à política mesmo, né? Só tenho a concordar com o Sidney Possuelo, é preciso desbolsonarizar as instituições. Eu as vejo em frangalhos. Ou dizer também de outra maneira, é preciso reumanizar o Brasil, e não só o Brasil, mas também o mundo todo. O mundo todo está passando por crise. A gente vê a Europa também numa situação super difícil, né? Então, e eu acho que o Brasil pode ser um exemplo para o mundo, porque eu vejo o indigenismo brasileiro, o sertanismo, como se queira, como essa conexão de volta, né, de uma civilização que foi ocidentalizada com essa civilização indígena, que tem ancestralidade na sua estrutura, que tem uma ligação com a terra. Eu estava falando para o Sidney aqui, antes da gente começar, Ricardo, que assim, o indigenista... Recentemente eu conversei com o geólogo Guilherme Estrela, que foi o descobridor do pré-sal, enfim. Então, os geólogos têm uma maneira diferente também de ver o mundo, porque eles olham, né, o que está por baixo, né? E os indigenistas, para mim, também têm um pouco isso. Quer dizer, eu fico assim pensando, como é que será que é ser um indigenista, né? Ainda mais num país como o Brasil, com tantas desigualdades. Então, eu quero dizer o seguinte, essa live é importantíssima. Eu vou passar para o Sidney fazer aí as considerações finais, depois o Ricardo também. Sidney, você está pensativo aí. Eu quero saber o que você está pensando. Não, o que eu penso, Conde, é o seguinte, tem muita... O Brasil tem passado, nesses últimos anos, momentos difíceis para o povo do Brasil. Quando eu digo povo, eu digo todos os brasileiros, incluindo todos os brasileiros, inclusive os povos indígenas, os negros, os quilombolas, todos os desvalidos. Algumas coisas me passam pela cabeça. A primeira delas é que, me parece, olhando o concerto das nações,
olhando o que tem se passado nesses últimos anos, que parece que a vida do brasileiro vale menos do que a vida dos não brasileiros. Eu tenho sentido, de certa forma, porque não é só na questão indígena do Vale do Javari, do Yanomami, essas terras que estão sendo violentadas. Eu penso também nas crianças mortas por bala perdida. Olha que coisa louca! São dezenas de crianças mortas em bala perdida. A violência que tomou conta de nós. Isso está hoje aqui, mas o país nem sempre foi assim. Nós mesmos, dentro da FUNAI, tivemos momentos melhores dentro do país. O meio ambiente foi mais respeitado. Nada era perfeito. Nada era perfeito. Estávamos longe da perfeição, mas era infinitamente melhor. E exatamente por termos esse passado é que eu penso que esta situação deve ser comandada por nós, levarmos essa transformação que tem que haver através de todo o processo democrático, porque sem a democracia, sem os órgãos de imprensa estarem abertos, acompanhando, nós não seremos realmente democratas. Então, eu penso que é um momento difícil, duro. A gente olha esses anos, a gente se diminui, mas nós podemos reverter essa situação dentro de sistemas nacionais, dentro de com brasileiros comandando esse processo de transformação que vem e dentro da ordem e da disciplina que um país que quer ser realmente democrata tem que ter, com a imprensa livre, que é um aliado fundamental. Enfim, meu amigo, esse é o meu sentimento, é realmente esse. Sidney Possuello, obrigadíssimo pela presença. Eu vou trazer mais um último comentário aqui, Conceição e Ribeiro. Admiração pelo trabalho de Sidney Possuello, Ricardo Raul, pelo amor e dedicação ao nosso país. Conde, obrigado por proporcionar e dividir esse importante documento histórico. Ricardo, seu tchau aqui, a gente tem um minutinho só para você se despedir do público e dizer, eu quero dizer aos dois, Sidney e Ricardo, que a gente está totalmente à disposição para continuar denunciando esse papel do jornalismo que o Sidney destaca aqui, importantíssimo, e essa é a minha missão nessa história toda de denunciar, de trazer o discurso que está invisibilizado aí por certas pressões que a gente tem no Brasil. Ricardo, para terminar. Para concluir, escutem Sidney Possuello, escutem esse o ancião sábio da tribo. Não escutem esse homem amargurado aqui na Itália, não. Está sofrendo muito de saudade, porque eu gosto de estar no meio dos índios, eu gostava do meu cargo. Escutem a ele, não a mim. Segundo, agora sim eu peço para vocês me escutarem. Por gentileza, quem conhecer, souber de qualquer cidadão italiano morto de Covid no Brasil, entre em contato com o Conde vai fazer a ponte, nos ajudem nessa iniciativa aqui. Presidente Sidney Possuello, que prazer ver o senhor forte, sacudido, sábio e equilibrado, né? Conde, agradeço muito você ter dado voz à nossa vida, permitir aí a gente fazer essa homenagem, né? Que é também uma homenagem ao meu colega Bruno, covardemente assassinado, e todo sucesso aí para vocês do programa. Muito obrigado, Conde. Obrigado, Ricardo. Obrigado, Sidney. Uma aula, uma live histórica. Obrigado a todos que acompanharam aqui esse Giro das Onze especial. Obrigado, TVT, Prerrogativas, Canal do Conde, 247, todo mundo envolvido aqui. E a gente fica por aqui. Muito obrigado.